Pegue essa dica poderosa para te ajudar a vender suas joias de material pet, suas biojoias, suas joias de material afetivo. Tem grupos no Facebook, muitos, milhões de grupos no Facebook, infinitos, sobre infinitos assuntos ali sendo abordados. Então eu te falo o seguinte: você faz joias de material pet? Você já fez alguma joia de algum animalzinho, que é um bulldog, por exemplo? Ótimo! Então publica sua joia no marketplace do Facebook, que é só você pegar a foto, publicar, colocar um título para ela e colocar a joia ali. A venda e distribui isso para dentro de todos os grupos que você puder de bulldogs. Isso é uma ferramenta fenomenal. Você que faz joia, por exemplo, botânica, quer fazer joias de casamento de noivas? Ótimo! Então faça uma joia com flores de casamento e publica dentro de grupos de noivas, dentro de grupos de casadas, dentro de grupos de presentes de casamento. Você faz joia de material afetivo. Quem que é a pessoa que está querendo conservar um dentinho, fazer um dentinho, um cabelo? Às vezes as meninas também que trabalham com leite materno. Quem que é essa pessoa? É a mãe que está dentro de um grupo de meu bebê não dorme. É a mãe que está dentro de um grupo de qual é o melhor pediatra? É a mãe que está dentro de um grupo de doença infantil, sei lá qual. Tipo, aquelas doenças, doenças, não sei nem se é doença para falar. Aquela coisa de falta de atenção de crianças, por exemplo. Deve ter grupo disso na internet, gente. Entra nesse grupo do Facebook e manda sua joia dentro desse grupo. E aí, todos os dias, vai atrás de grupos do Facebook e joga a joia certa em cada um dos grupos. Você vai ver o resultado em vendas, em pelo menos chamados, em pelo menos dúvidas que as pessoas vão ter sobre a sua joia. É incrível e é uma coisa grátis, fácil de fazer, que dá para você começar a fazer agora.